Mas tudo passa, tudo passará. E nada fica, nada ficará. Oi, galera, tudo bem? Sou Cristiano Neves. Olha, passando aqui. Como esse negócio tá tenso, hein, gente? Esse negócio tá tenso, tenso demais, né? Mas vamos todo mundo acreditar, confiar em Deus, todo mundo pensando positivo, para que essa doença passe logo aí, né? E esse mal terrível passe logo, que seja só uma passagem, né? Nas nossas vidas. E estou torcendo para que você esteja aí, ó, se cuidando bastante, tá? E ore bastante, pede a Deus para te dar, para te livrar de tudo isso aí, viu? Te livrar dessa coronavírus, né? Você que tem fé, você que confia em Deus, nada te atinge, nada te atinge. Pode ter certeza. Eu mesmo confio em Deus, confio em Jesus Cristo. Com certeza, eu acho não, Deus me livra de todo mal. E assim é você também, viu? Só se cuidar aí, todo mundo, viu? Pé no chão. Tantas doenças que passaram aí, né? Passou, todo mundo esqueceu, tal, foi embora. Essa também vai passar logo, logo aí. Você vai dizer assim, tá vendo? Passou, entendeu? Todo mundo tá bem, todo mundo tá livre dessa doença, desse vírus. Vamos todo mundo pensar positivo aí, tá? Nada negativo. Todo mundo feliz, todo mundo contente, porém, obedece às leis, viu? As regras de ficar em casa. Tá sempre lavando as mãos. Tá sempre usando o álcool em gel, viu? E pedindo a Deus que te guarde, que te dê, livre dessa doença aí, com certeza, tá bom? Eu tô me cuidando, eu tô seguindo as regras para que a gente possa ficar livre. Eu cancelei aí mais de 30 shows agora no Norte e Nordeste e não tem problema, isso aí a gente remarca de novo. E vai fazer os shows, né? Importante é a saúde, importante você estar bem e obedecer as regras, entende? É só pensar em Deus, pedir a Deus que nada te atinge, nada de ruim aconteça na sua família e com você, viu? Ó, beijo aqui do Cristiano Neves a você. Tudo passa, tudo passará com certeza. Não é esse vírus que vai ficar aí pro resto da vida, vai passar, vai acabar, vai eliminar e todos nós possa viver as nossas vidas, seguir o segmento normal, não é não? Um beijo carinhoso aqui a todos vocês do Cristian Neves, valeu! Mas tudo passará. Seguir com fé, tudo que ensinou o homem de Nazaré.